Salve rapaziada, beleza? Mais um videozinho aqui com o direito da CB300. Eu tive pra serra domingo com a minha esposa, esse rolezinho com a minha esposa. E tá aí o vídeo, vocês, acho que muita gente assiste o vídeo aí. E desde que cheguei, eu percebi que a moto tava com um barulho muito forte aqui atrás. Um tec-tec muito forte. E aí eu sou fuçador, eu não gosto de que a minha moto fique com um barulho feio e tal. E comecei a procurar, fui procurando. Então por isso que eu falo pra vocês, gente, manutenção tem que ter, tem que prestar atenção na moto, tem que estar olhando. Porque, olha só, eu vou com a mão e vou mostrar pra vocês, ó. Isso porque eu faço manutenção, ó. Ó, com a minha mão, ó. Ó o barulho. Tá aqui o barulho, ó, os dois lados soltos, ó. O barulho é muito forte, tá? Tá solto a pinça. Então eu vou dar uma ajustada, eu vou apertar. Eu vou apertar a chave 12, ó. Aqui, olha só pra vocês verem, ó. Pronto, ó. Esse aqui é 14. E, ó. Essa aqui tá apertada, essa aqui solta. Quer dizer que o barulho tava muito forte porque a pinça tava solta. Então é isso aí, rapaziada. Eu insisto, ó, manutenção sempre, olhar sempre, para não passar sufoco. E vocês veem que eu presto atenção, eu fico em cima da minha moto, eu fico direto tomando conta, olhando, ó, por causa disso aí. A vibração vai soltando mesmo, é normal, então tem que estar olhando mesmo, beleza? Rapaziada, ó, quem não é inscrito, se inscreve no canal para nós aí. Deixa o like para nós aí, ativa o sininho para receber as notificações. E vamos lá, vamos continuando. O negócio é isso aí. Eu dei uma olhada no parafuso do amortecedor, tanto embaixo como em cima, tá bem apertado. Dei uma olhada geral nela aí. Tem que estar olhando, tá? Até o próximo vídeo aí. Falou, rapaziada.